A celebração da Semana da Pátria é oportunidade para acender nas mentes e corações de cada brasileiro o desejo de se dedicar a uma complexa tarefa: qualificar a cultura cidadã da nação e, assim, transformar todo o Estado. O Lions Club realiza em Rolim de Moura, essa semana, atividades para se manter esse desejo patriota. Fazer com que as pessoas, os nossos alunos, eles aprendam, né? E também resgatar o civismo, a cidadania e conhecer os quatro símbolos, né, da nossa pátria, que é a bandeira, o selo nacional, as armas nacionais e o hino nacional. E esse é um dos nossos objetivos. Há 12 anos, o Lions Club realiza a abertura da Semana da Pátria. E esse ano, os cuidados serão tomados como prevenção da Covid-19. Infelizmente, não poderá haver a presença dos alunos. Nós estamos tomando todos os cuidados necessários, como distanciamento social. Estamos tomando cuidados sanitários para evitar a contaminação pelo coronavírus. Então, já aconteceu já uma etapa, que é a adesivação dos veículos, que aconteceu no sábado de manhã, onde foram adesivados 200 veículos aqui na cidade com adesivos alusivos à Semana da Pátria, a valorização dos símbolos, na verdade. Então, nós fizemos esse pit stop no sábado de manhã. E vai acontecer a partir de amanhã, 1º de setembro, como todos os anos acontece. A abertura vai ser no dia 1º, que seria amanhã, e termina no dia 7. Esse ano, nós não vamos poder contar com os alunos, né, que a gente sempre contou com os alunos lá na praça. Esse ano, infelizmente, não podemos contar com alunos. Não podemos também contar com um grande número de autoridades, que eram convidadas nos outros anos, diretores de escola. Então, devido ao número reduzido, nós vamos fazer assim, como se fosse um evento um tanto reservado devido ao distanciamento social. O hasteamento da bandeira ocorrerá na terça-feira, dia 1º, às 7h30 da manhã, em frente ao Teatro Municipal. Será transmitido nas páginas digitais do Lions Club. Vamos tocar o hino. E vai comparecer alguns companheiros do Lions Club e algumas, creio que algumas autoridades devem acompanhar. Esse ano nós vamos fazer realmente bem diferente dos outros anos, não vai haver a fala das autoridades, não vamos permitir, justamente para evitar o contágio. Mas mesmo assim a gente vai manter essa tradição do Lions, que já existe há mais de 12 anos aqui em Rolim de Moura, que resgatou alguns costumes que Rolim de Moura tinha antigamente, que é, por exemplo, o desfile, as fanfarras, que em 2009 não existia nenhuma fanfarra aqui em Rolim de Moura. Hoje nós estamos contando aí com 3 fanfarras já criadas após essa nossa atividade. Então, os desfiles aconteceram. Esse ano, infelizmente, não pode acontecer, mas aconteceu vários desfiles, várias comemorações de 7 de setembro, tudo foi resgatado a partir desse projeto do Lions Club.